Voltamos com a temida apostila da FUVEST. Eu comecei a ver os exercícios da aula que eu tava vendo ontem, porque eu não cheguei a ver. E aí, só pra eu fixar melhor, além de eu ter feito o Anki, pra eu fixar melhor esse conteúdo. Eita, como é responsável. Ai, gente, que pena que minha... Na hora que eu tava estudando, minha bateria... A bateria da minha caneta acabou. Poxa, porque não existe mais papel, né? Só tem como usar o iPad. Vou ter que... Poxa, acho que eu tô tirando um cochilinho. Tô brincando. Mentira, talvez não. Talvez eu volte, são 4h42, talvez eu volte 6 horas. Falando, gente, o cochilo minha caneta carregou? Sim, iremos ver. Bem, gente, vamos lá que um dia a conta chega, né? E esse dia é setembro, novembro e dezembro. Já são 7h11 da noite, quando eu parei de falar aqui já eram 4 e pouca, né? Enfim, fiquei fazendo Duolingo, fiquei vendo coisa aleatória na internet, tipo, coisas que eu nem vou comprar, tipo, comecei a procurar professor de francês, sendo que, pô, não tem nem chance de eu arrumar um professor de francês agora, tá ligado? Porque francês é caro, mas eu tava vendo, entendeu? Tipo, porque, né, enfim, tudo é muito mais interessante do que estudar, né? Muitas vezes, né? Principalmente quando é matéria que a gente não gosta. Só um breve comentário. Ontem eu cheguei na parte 5 do livro, são 8 partes, então, ou seja, falta menos do que faltava, né? O livro tem 800 páginas, eu sou 400 e pouco, então falta ainda um pouquinho menos que a metade.
E no último vídeo eu mostrei esse livro do Nicholas Sparks, que eu só tava na minha mesa mesmo. Mas eu tô pensando em, quando eu terminar de ler Ana Karenina, eu dar uma chance pela terceira vez pra esse livro. Porque eu comprei ele na promoção na Amazon, junto com A Última Música, que tá ali, né? E eu gostei muito da Última Música, mas eu não consegui gostar tanto de 2x2, então eu vou tentar ler de novo antes de desistir, enfim, fazer o que eu tiver que fazer com esse livro. Oi, gente, tudo bem com vocês? Deixa eu fazer uma atualização breve aqui do vídeo, porque eu parei de gravar na quarta-feira, né? Ontem, realmente, assim, foi um dia meio assim, ai, sabe, tipo, você não estuda, mas você tá, tipo, você não estuda muito, mas também você não, tipo, procrastina muito, meio termo, sabe? E eu acabei não gravando. E como vocês podem ver, eu mudei o meu quarto de lugar, tipo, a minha escrivaninha ficava naquela parede, e a minha cama ficava aqui, e agora a cama tá lá, e a minha escrivaninha tá aqui. Enfim, e aí hoje eu pretendo estudar mais um pouco, porque eu tenho que terminar uma lista de exercícios que eu não fiz de química, que eu deixei pular um dia pra ver se eu, tipo, gravei bem a matéria. E é isso que eu vou fazer daqui a pouco, eu vou almoçar agora, que já vai dar 2 horas da tarde, então. Esses são os próximos capítulos. Eu aqui fazendo as questões, acabei de descobrir uma funcionalidade do site, da plataforma, que tem como você, tipo, riscar a questão. E você não precisa ficar, tipo, gente, que nem no papel. Achei muito maneiro. Gente, juro, não é propaganda, inclusive queria muito que fosse, mas não é. Mas assim, eu tô espantada como que, tipo, esse curso, essa plataforma é completa. Olha isso, tem 100 questões resolvidas, sem questões resolvidas, de discursiva de matemática, de vários vestibulares diferentes, ou seja, dá pra você treinar não só pra uma banca,
Não só com as questões de uma banca, mas você pode ver outras questões que são assim, cara, ótimo. E também tem pra história, que são as minhas duas específicas pra prova da UERJ.